que deu metade do tempo? Entendi. Nossa, na hora que ventou. Consome muita bateria e aí que atrapalha. Igual, por exemplo, ali, quando passa um GPS eu fico com dificuldade de manusear ele, até que ele acabou virando ali, não sei se você viu. Aí era isso, né? Consumir muita bateria. Passa aqui?